Pessoal, agora a gente vai tirar a câmera traseira do iPhone 8 Plus. Vou mostrar para vocês aqui. A gente vai tirar primeiro esse parafuso aqui, que seria um parafuso Phillips. E os outros são dois parafusos que vocês veem aqui, que são 3-point. Com isso a gente consegue tirar essa chapinha aqui, certo? Para a gente poder desconectar os flats das câmeras. Depois você vê que tem outro parafuso aqui, que utiliza, é um parafuso especial do iPhone, tá? A gente já tem uma chave especial aqui para tirar esse parafuso, mas caso você não tiver ela, você pode utilizar uma chave de fenda pequena, tá? Então esse daqui seria mais um parafuso. E agora essa parte, essa chapa superior, ela vai sair sem problemas, ok? Portanto, agora vamos desconectar os flats das câmeras, sempre de baixo para cima, tá? Ok. E agora a gente vai tirar a câmera do lugar. Essa câmera aqui, ela está colada com uma dupla face embaixo, tá? Então é importante você tomar um pouquinho de cuidado na hora de tirar ela, porque ela não vai sair tão fácil assim. Deixa eu ver se eu vejo aqui para mostrar para vocês. Facilitar um pouquinho. Aí. Ok. Essa seria a câmera traseira do iPhone 7 Plus. Vocês estão vendo aqui. Você consegue ver aqui, ó, que ela se mexe. Ok. Pra, enquanto você estiver tirando alguma foto em movimento, ela sair perfeita. Ok? Então essa seria a câmera traseira do iPhone 7 Plus.